Fala pessoal, aqui é o Scorpion MVs trazendo mais um anime tutorial para vocês. Dessa vez é um tutorial de como baixar anime sem legendas. Bom, o truque que eu uso para baixar anime sem legenda é baixar animes dublados em inglês no KisAnime. No KisAnime tem uma boa variedade de animes dublados. Os animes mais atuais, é claro que eles não vão estar dublados. Aqui eu baixo mais os antigos mesmo, como Dragon Ball, One Piece. Deixa eu ver um episódio aqui de um anime. One Piece. Aí tem aqui a lista dos episódios. Aí você escolhe um. Qualquer um. Aí vem aqui, vai estar o play. E aqui embaixo, se você não é registrado, você vai clicar aqui em registra. Aí você faz essa parafernália aqui e tal. É claro que eu não vou botar o meu e-mail, né? Vou cortar essa parte do vídeo aqui. Pronto, já criei uma conta. E agora, com a conta criada, você vai lá no anime de novo. Aqui você escolhe dub ao invés de sub, porque sub vai ser legendado. Escolhendo um anime, como eu ia dizendo, você vai até aqui embaixo e vem na aba Download. Esse episódio está com uma resolução, vou escolher um episódio com uma resolução melhor, peraí. Aqui em 720p, 480p e 360p. Se você é foda, você vai escolher 720p. O resto é. Vou escolher aqui o 360p porque não quero demorar muito nesse vídeo, sabe? Aí você vem aqui nessa aba aqui, marca e fazer download. Aí você bota aqui o nome. Escolhe a pasta. Ó, o pessoal que diz que é o Kibo, olha só quantos animes eu tenho aqui. A Kamiga Kill, Bleach, One Piece, Divertidos, selecionar uma pasta, salvar. Vai ser bem rapidinho que eu escolhi em baixa resolução e o vídeo é pequeno. Vou cortar essa parte do vídeo. O download acabou aqui, voltando pro tutorial. Aí assim. Tá aqui o vídeo. Vejam que a resolução tá ruim porque eu escolhi, tá? Vamos baixar o vídeo desse aqui. Ó, o vídeo completamente será legendado. He's nothing. Just to lose to an old man. We're from the new world. Do you think he's leave you? We're brothers. We stick. Então é isso, pessoal.
Falou. Até a próxima.